Olá, meu nome é Vinícius, eu sou cirurgião dentista, especialista em ortodontia e ortopedia facial, com mestrado em disfunção temporomandibular e dor orofacial. Minha ideia hoje aqui é falar sobre o bruxismo e suas consequências dentro da odontologia. O bruxismo, ele é uma contração involuntária dos músculos da mastigação. O bruxismo pode acontecer durante o dia ou durante a noite e está muito relacionado a hábitos de apertamento ou simplesmente de tocar os dentes. No caso do bruxismo noturno, é muito comum o apertamento ou ranger de dentes, muitas vezes numa força muito forte, causando desgaste de dentes, desgastes de restaurações e até mesmo fraturas de dentes, implantes e até mesmo de próteses. O diagnóstico do bruxismo é feito por exame clínico, palpação da musculatura e avaliação clínica. Nos casos de bruxismo, muitos pacientes têm desgaste dos dentes e esses desgastes são muitas vezes assimétricos, desgastando mais de um lado do que do outro e envelhecendo precocemente o sorriso. Nos casos mais graves, o surgimento de uma disfunção temporomandibular pode interferir, associado ao bruxismo, claro, pode interferir na qualidade de vida do paciente por meio de dores, muitas vezes dores de intensidade bem alta, dores prolongadas e até mesmo afetando os movimentos da mandíbula, interferindo na mastigação, no sorriso e etc. Uma pergunta que eu recebo aqui bastante é sobre prevenção de bruxismo. Bom, a gente não tem nenhuma tática efetiva para prevenir o bruxismo. O bruxismo simplesmente acontece em umas pessoas e não acontece em outras. Obviamente, o que o dentista tem que fazer é, primeiramente, proteger os dentes. Segundo, explicar para o paciente que o bruxismo é uma situação perfeitamente controlável. Não há uma medicação, não há uma cirurgia, alguma coisa que previna o bruxismo. Então, ninguém morre por causa de bruxismo. Então, dessa forma, a gente controla os efeitos do bruxismo. E um último aspecto aí muito importante é que o bruxismo ele é modulado pelo estresse, Então, muitos pacientes que têm bruxismo, o bruxismo fica mais acentuado nos momentos de estresse, ansiedade e até mesmo depressão. Então, um controle da qualidade de vida, diminuição de ingestão de estimulantes, de café, de energéticos, por exemplo, pode fazer com que o bruxismo seja menor ou fique perfeitamente controlável.